falando da inauguração do Belvedere. Para avaliar aí a data. Foi no dia 19 de dezembro. Hoje é 21. Então não foi ontem. Mas para mim foi tremendamente elucidativo. Ouvindo os discursos, a maneira de ser, de falar. Curitiba é uma cidade de elites, elites da época do mate, dos cafezais, de fazendeiros riquíssimos que se instalavam aqui, quanto capataz, sei lá, outros cuidavam de suas propriedades, até porque naquela época era muito difícil viajar. Isso que não é privilégio de Curitiba, né? Por outras razões, outras fontes de renda. Nós vemos a repetição disso, principalmente no Nordeste. Até o cacau, a cana-de-açúcar. Né? Tinha muita coisa que levou, inclusive, à desertificação de grande parte do Nordeste e a quase extinção de fauna e flora daquela região. Então a história explica, não justifica, né? Até porque o ser humano é o que é, ninguém é santo nem demônio. Existem aqueles que patologicamente são amorais, mas é uma patologia aqui. Acho que nem Freud explica direito. Não explicou. A ideia das patologias, elas que todo dia, as doenças raras, essas coisas, elas vão aparecendo. Nada impede que doenças, pandemias, epidemias colossais venham a devastar a humanidade em breve. Isso a gente deve educar os filhos a serem fortes, a viverem em tudo quanto é oportunidade, espaço, em qualquer situação que possa acontecer. A riqueza pode passar, principalmente a riqueza material. A educação para enfrentar a vida é outra coisa. Nasci, criei em Blumenau e vi isso naquela cidade intensamente, a Fênix. Seria bacana se todo mundo fizesse estágio lá em Blumenau.